E aí, galerinha, tudo bom com vocês? Espero que sim. Bora lá para mais um Abrindo Caixas. Esse aqui é da semaninha 39. São tantas as caixas, tantas semanas que a gente às vezes até enrola na produção Pois na hora é. de falar. Então bora lá, gente, bora acompanhar. Tem para mais um Abrindo Caixas para vocês. Essa daqui eu nem vou tirar aqui de dentro, sabe por quê? Tem duas panelas, tá? Essa caixa aqui é das panelas e tem duas panelinhas aí que estavam na oferta da semana, tá? Eu acabei pegando mais duas aí, né? E vamos para a próxima. Vocês vão ver que essas caixas estão meio reviradas, né? Estão meio abertas já. Sabe o que acontece, gente? Tinha umas vendas do site que a gente tinha que mandar para ontem. Então a gente teve que pegar os produtos, tá? Para enviar. Então, por isso que vocês vão ver que já estão abertas. Temos aqui boleira, tá? Essa boleira da Flamingo, gente, ela é maravilhosa, ela é um espetáculo. E aí a gente acabou comprando mais unidades dela, tá? Então eu tenho para venda. Esse kit aqui dos jeitosinhos estava um espetáculo. O preço, cinco jeitosinhos, tava por R$ 99,90, né, produção? Isso. Então a gente também acabou comprando alguns jeitosinhos extras. Tá, para quem tiver interesse aí é só dar um oi. Essas Crystal Wave, gente, levar marmitinha no serviço é o tamanho ideal, né? Tem aqui, olha, o espremedor de citrus vermelho, nunca veio para venda, tá? Primeira vez. Então quem tiver interesse também, olha, é só chamar. Eu tenho algumas unidades a mais que eu acabei pegando, até por conta da cor, eu sei que tem cliente que ama as cores, né? E esses aqui são os produtos da primeira caixinha e vamos lá para a próxima. Vamos para mais uma das caixinhas delícia. E nessa caixinha eles colocaram mais miudezinha. Olha lá, ó. Tem alguns mini jeitosinho. Tem a Eco, né? Tanto da Eco Rosé quanto da Sereia de 310 ml. Gente, Eco 310 é show de bola, né? Você aí que é cliente da Gi, se você não tá nos meus grupos, bora participar. O meu número tá aqui embaixo. Não quer participar de grupo, mas quer comprar? Entra direto no site ou me chama direto também no zap, né? Faça aí o que você achar melhor. Se você não quiser, se você quiser, na verdade, né, participar do História Balão que a gente faz, né, História Balão, agora no dia 19 do 11, tá? Vem participar, já explico em detalhes, vou só pegar a próxima caixa. O História Balão que será no dia 19 do 11, galera, cada balãozinho vai custar cinquentinha, tá? Então, se você quiser comprar, você pode comprar o balão que você quiser, ou melhor, a quantidade de balão que você quiser, e todos têm prêmio, tá? Então, pagou 50? O prêmio é garantido. Sucesso, não é? Então, vem participar. Vai ter garrafa térmica, vai ter PDA, vai ter muita coisa top. Vai ter prêmio do pé frio, que é aquele que o balão vai ser estourado por último. Gente, sucesso, né? Então, vem participar. E vamos lá para a próxima caixinha? Vamos! Vamos lá, gente, hein? Que essa aqui tá sucesso, hein? O que que será que tem nessa caixa? Tem boleira, gente. Eu comprei várias das boleiras. Primeiro, que ela é rosa. Segundo, que ela é linda. Terceiro, que ela é sucesso. Ó, vai ter jarrinha dessa aqui de 1,4 que sobrou. Tem aqui, olha, Turbo Chef, que tava com um valorzinho promocional. Tem aqui saleiro. Zerou a caixinha. E vamos lá pra próxima, hein? Bora lá, que tem mais caixa pra abrir, hein, gente? Eita, nossa senhora, assim que eu gosto. Tem peça do PDA, que é essa Murano maravilhosa. Temos kit da Mini, que foi sucesso de vendas. Temos jarrinha para quem não comprou. Temos aqui, olha, mais, né, boleira. Tem mais boleira. Olha essa criativa, tá? Deixa eu pôr ela aqui do lado. Aqui nós temos mais da Murano, tem mais Dudu, tem mais da Murano que é do PDA. Aqui dentro tem uma da Mini. Olha o jeito que veio. Ah, tapué! Tapué, tapué, tapué. Vamos puxar a orelha. Ai, ai. Aqui tem uma frigideira e aqui provavelmente é o cheirinho que a gente acabou não comprando nas primeiras semanas que a gente fez arte na hora de pedir. Era para ter pedido dos dois e acabamos não pedindo. Então, da essência, olha lá. A outra, né? Happy Breeze. Me deu Olha uma, só. é minha. É minha, Top. é minha. Deixa aqui por enquanto. Vamos lá para a próxima caixinha. Vamos lá que tem mais caixa para abrir, hein, gente? E nessa caixa já tem
Buleira! Tem mais uma buleira linda, depois ali pro lado. Temos aqui a Actualité, que é a atividade semanal. Zenline. É, Zenline, gente, que branco que deu. Temos saleiro, tem aqui o espremedor, tem aqui, olha, criativa. Crystal Wave. Crystal Wave. Gente do céu, hoje tá bravo, hein? Parece que eu passei a noite na gandaia? Só que não, né? Então, olha só. Vários jeitozinhos, delícia, muito jeitozinho top pra vocês, que eu sei que vocês amam de paixão, né? Olha só que sucesso. Tem aqui o espremedor, zeramos aqui a caixa e vamos lá pra próxima, hein? Vamos lá pra mais uma caixinha. Nessa caixinha nós temos a caixa de arroz da P&B, tem Murano do PDA, várias peças do PDA aqui, galera. Olha só, segunda parte do vídeo, ou a primeira, não sei qual vocês vão ver primeiro. Mas, né, teremos aí no canal, dê uma espiada. A gente sempre faz essa parte aqui, eu já até tentei tirar. Mas quando a gente para de fazer, né, algumas semanas que a gente acabou não fazendo, várias clientes ficam chateadas comigo. Gi, por que você não fez, né? Então a gente continua fazendo, né? E aí, sempre depois a gente faz a segunda parte, mostrando de fato, né, os produtos abertos, tá? Isso aqui é mais para mostrar como vem a caixa, o que vem na caixa, o que nós pedimos. E no segundo vídeo a gente já tem as quantidades certinha, separado, aberto, os produtos, para vocês verem aí em detalhes, né, os produtos, como eles vieram, etc e tal. Zeramos aqui a caixa e bora lá para a próxima? Bora lá, galera, que essa caixa aqui tá cheia de miudezinha, hein? Que será que tem tanto dela? Tá super pesada, né? Então aqui tem, olha, a Freezerline salmão, tá? Tem aqui jeitozinho, jeitozinho. Tem mais aqui, ó, das Freezer. Tem mais o Kit Mikmi. Aqui tem o saleiro, tem Dudu. Tem aqui mini da boleirinha, né? Tem aqui, olha, Eco. Nossa, essa Eco Jeans tá mais escura? Tá, né? Essa Eco Jeans tá mais escura, parece. Era jeans que tava no catálogo. Né? Ó, aqui tem do espremedor, né? Tem concha, tem aqui jeitozinho, Crystal Wave, tem copo, né? Que faz parte aí do nosso PDA. Se você tá aí assistindo, né? Se você não tá nos meus grupos de vendas, de rifa, dá um oi. Meu zap tá aqui embaixo, tá? Não quer comprar nos, não quer entrar nos grupos? Dá uma fuçada lá no site, tá aqui embaixo também. Lá no site tem todos os detalhes do que a gente tem, as fotinhas. Gente, eu gosto de rosa. Na barra de pesquisa, escreve lá a palavra rosa. Você gosta de preto? Na barra de pesquisa, coloca lá preto. E aí o site, ele já vai te dar todos os itens que nós temos na cor, tá? Ou na linha, por exemplo, quero ver tudo que a gente tem de bistrô. Escreve lá na barrinha de pesquisa, bistrô, não, né? Então, colocou acento na bistrô, tá? É. Então ajuda muito, gente. A gente já, quando a gente pensou em fazer o site, né? A gente pensou muito nesse detalhe, porque tem muito cliente que compra por cor de produto. Tem gente que quer deixar a cozinha azul, tem gente que gosta de verde, tem gente que gosta de azul, de rosa, vermelho, preto. Então, todos os produtos da Tupperware, né? Quando a gente... Opa, derrubei uma pecinha aqui. Quando a gente vai cadastrar, né? O que a gente já faz? Cadastra na cor e tem a abinha da cor, para facilitar a vida de vocês. Porque vocês merecem, né? Nossos clientes merecem o melhor. E aqui temos várias tampas. Zeramos a caixa e vamos para a próxima. Bora lá, gente, hein? Para mais uma caixa. E última, por sinal, né? Essa caixa aí parece que eles colocaram todas as coisas grandonas, ó. Tem aqui jarra Murano. Tem aqui Murano do PDA. Tem a Basic Line maravilhosa. Tem as Freezer Line. Tem mais jarra. Tem o quê? O pote do patinha, do Pets, né? De patinhas. Tem o mais Murano aqui perdida. Tem aqui escorredor. Tem um pouquinho a mais aqui de Murano do PDA. E tem também aqui a saladeira, que era da atividade semanal, tá? Passa aqui, produção. Vai vendo aqui, olha só. Então agora a gente vai terminar de separar e a gente já volta para encerrar o vídeo.
Vai vendo, gente, aqui a gente começou já a fazer as separações, depois a gente finaliza, né? Mas só para vocês verem um pouco dos produtos que nós pedimos aí da semana. Se alguém quiser comprar qualquer coisa, entre em contato, 19996378854, o número que tá aí embaixo, tá? Tem bastante coisa e teve algumas coisas, até como eu comentei no começo do vídeo, que a gente já teve que abrir, tirar daqui para enviar, né? Olha, tem bastante boleirinha linda. E já teve duas boleiras que saíram daqui que a gente vendeu pelo site em si, né? Então é isso, gente. Gostou do vídeo? Curte, compartilha, se inscreva no canal. Até mais e tchau, tchau. Fui!